Botar em Rubens Júnior para deputado federal, uma grande coisa que a gente faz, é um jovem trabalhador, é um jovem que a gente já conhece, pois eu já conheço, já esteve lá em casa, já conheço ele há muito tempo, e eu tenho fé que ele vai se eleger, se Deus quiser, para servir a fortuna. Ele é 65-65, é o Rubens Júnior, deputado federal. Votar é muito fácil. É o seguinte, chega até a urna eletrônica, digite o 65, aí você aperta a tecla verde e confirma!